pijama. Short azul, um cordão rosa, blusa de Mickey Mouse, 1928, tem uma estrela aqui, água, gota de água, peixes, listrado, bichão listrado, Mickey Mouse, pijaminha. Aqui tem um tênis, moleque. O tênis branco, o cardaço vermelho, aqui é vermelho. O beijo, beijinho com sabor chocolate e bamira também. Ah, inscreve meu canal, dá link que gostou e bate no sininho.